Então, amigos, bom dia a todos. Olha, hoje decidimos ir aqui com a Arra, aqui nesta floresta, que é pública, pessoal, isto não tem nome. Então vou apanhar estas madeiras secas, mortas, né? E vou cortá-las para ainda aquecer nossos pés, não só na areia. É? Vá a pena estarmos a comprar lenha quando há muita lenha na natureza, né? Pois, de graça, né? É, de graça tem uma de limpar, né? Então bora lá, pessoal. Gente, ó, eu vou falar aqui um pouquinho, olha. Essa planta aqui o Gabriel vai catar pra mim. Essa aqui, ó. Ele disse que são copos de leite selvagem. Tem um monte aqui. Olha só, tem bastante. Só um banquinho. Bom, mulher, temos aqui lenha para hoje. Oi? Para hoje só. É. Mas por enquanto tá bom, né? Até chegar a tonelada que tu comprou. Não sabe quando. Hoje, não sei quando. Não, tire Não não. tem que tirar para não ficar a transpirar muito, né? Se ficar a transpirar muito, depois é frio. Vamos. Então, amigos, isto é para quem diz que nós somos ricos, né? Se nós fôssemos ricos, não dávamos aqui a apanhar lenha. Pois não. Temos comprado, né? Ah, mas também faz parte da vida, né? É. Ah, pessoal, olha para isto. Bastante lenha, hein? Ah, tem muita Olha, lenha. já levei duas toras para ali. Amigos, olha aqui, mostro aqui a lagar d'água. Para que a lenha para se aquecer? Basta Olha. cortar e ainda aquece logo. É, mas aqui, né? Lá em casa tem que precisar da lenha. Vamos para o resto. Estou com o carapuz na cabeça porque estou a transpirar e não quero apanhar frio, né? E assim a gente fica doente. Pois. Está a transpirar, escorre-se. Cadê uma bolinha? Bichinho, mas tem a proteção para não sujar ele. Tem uma proteção. Né? Pronto, é a última. A última? É, mas se calhar ainda vou ficar mais uns palpitos. Vou ver. Este tem que ser cortado em dois. Vamos cortar um bocado, não é? Este posso esgalhá-lo agora. Gente, vou falar aqui um pouquinho. O Gabriel falou que isso aqui é só para hoje. É mentira, eu não acredito não. Será, amor? Que toda essa madeira, que toda essa madeira só dá para hoje? Se chegar a casa hoje ligamos a lareira a fundo, claro que só dá para hoje. Nossa.
E lembrando que as árvores que Gabriel está cortando é só as que estão caídas no chão, não são, né? Para não pensar que, que você está cortando a árvore viva, não. O que nós estamos aqui a fazer é bom, temos a limpar a mata, né? Estou limpando a mata. É. Mas o que tu tirou não limpa tanto, né? Porque o tanto que tem caído, olha para isso, muito secas, né? As pessoas também jogam lixo ali, ó. Olha para isto como está seco. É. Isto é uma madeira que na chuva dura anos e anos e anos, sem até para você. É, porque está um fim assim, ainda para acender, né? Uhum. Esta lenha é boa, que é a lenha da caça, para cortar é um bocado. Vou descarregar aqui a lenha para a nossa lareira, para a nossa fogueirinha. Então pessoal, espero bem que vocês tenham gostado aqui deste videozinho. E mais uma vez um vídeo diferente, né? É a vida, né? É uma rotina, não é? Então pessoal, espero bem que tenham gostado aqui deste videozinho. Se gostaram, inscrevam-se aqui no meu canal, deixem o vosso gosto, pessoal. Aí conto a vossa ajuda e vocês podem contar para mim. Não esqueçam de deixar o vosso gosto. Ai, tchau.